Muito boa tarde, prezados companheiros. Muito boa tarde, prezadas companheiras. Muito boa tarde, queridos amigos e amigas de todo o Brasil. É uma live chapa quente aqui. É uma live chapa quente. Vadir Damos, Rio de Janeiro, deputado combativo, presidente da OAB do Rio de Janeiro. Rogério Correia, sempre ao lado do povo, batendo forte nesses golpistas, não dá sossego para essa gente. E a chapa está quente, gente. E cada dia uma história mais escabrosa que a outra. Agora, o advogado, que o Queiroz fazia um ano que estava na casa dele, que nunca falou com o Queiroz, que não conhece o Queiroz. Cara, só falta dizer que ele não é ele mesmo, né? Ele disse que ele deu uma entrevista hoje dizendo que não conhece o Queiroz, não sabe o que o cara está fazendo dentro da casa dele, não sabe como é que o cara foi parar dentro da casa dele, fazia um ano que o cara estava dentro da casa dele, né? Então é brincadeira, rapaz, os caras perderam o senso do ridículo. Meu amigo Vadir Damos, como presidente da OAB, o que tu achou desse advogado? Hoje ele disse que ele não conhece o Queiroz. Ele nunca falou com o Queiroz, que ele não sabe como é que o Queiroz foi parar dentro da casa dele. Fazia um ano que o Queiroz estava lá. E só falta ele dizer que ele não é ele, o anjo, que não é o anjo. Que ele não é o anjo. Ó, que anjo ele não é mesmo, né? O que tu acha? Olha, Pimenta, Rogério, bom estar com o Rogério aqui. Pessoal, boa tarde, nossas amigas, nossos amigos, companheiras, companheiros. Olha, esse advogado, ele vai ter que prestar esclarecimentos à OAB. Essa relação dele com o Queiroz, ele abrigou esse sujeito, o Queiroz, durante um ano, na casa dele. Não é cliente dele, não, não. Enfim, isso compromete, inclusive, de acordo com o que vai ser apurado depois, compromete o clã Bolsonaro. Agora, ele tem que prestar esclarecimentos, né? Porque, a rigor, isso é obstrução de justiça, né? Isso, o advogado, que se mete. E isso é que eu não estou entendendo, né? Vadir, ele disse também que a polícia plantou o Queiroz dentro da casa dele É isso. para prejudicar o Bolsonaro. E que aquelas Rapaz. maletas, aqueles documentos que acharam lá dentro, foi tudo plantado, que não tinha nada lá dentro. Sorte que tinha três advogados representando a OAB, tinha Ministério Público, tinha polícia, tem um monte de testemunho, mas ele disse que não sabe como é que o Queiroz apareceu lá. E como é que apareceu aqueles documentos que foram apreendidos lá, também dentro da casa dele? Foi um ano. Pode ser que ele seja, né, um bom advogado aí para terceiros. Agora, para ele próprio, ele está se mostrando um péssimo profissional, né? Está se defendendo mal para diabo, né? Então, esse sim, esse o Acef, ele corre o risco de ter um processo disciplinar na OAB e de ter prisão preventiva decretada, né? Porque está com uma história absolutamente sem pé nem cabeça e abrigou um foragido aí durante um ano. Pimenta. Deputado Rogério Correia, meu amigo Rogério Correia, o senhor ontem pediu para reter o passaporte do homem. Antes do senhor saber, o cara já estava nos Estados Unidos, cara. Rapaz, eu nunca vi um negócio desse, gente. Eu nunca vi um negócio desse. O cara estava aqui no Brasil, a fronteira dos Estados Unidos está fechada. Viu aquele Guga Chakra? Cara, não tem nada a ver conosco. Ele explicou o seguinte: só está entrando nos Estados Unidos vindo da Turquia. E qualquer pessoa que chega fica 14 dias de quarentena, especialmente vindo do Brasil. Eu quero saber como é que esse cara foi parar lá. Como é que esse cara foi parar lá? A fronteira está fechada, não tem voo. Rogério, o cara foi mais rápido que a gente imaginou, cara. Quando protocolou o negócio, o cara já estava lá, Rogério. Uai, Pimenta, eu avisei.
Você lembra que eu entrei com o negócio de manhã cedo? Falei, Supremo, pega o passaporte dele que o homem está escapulindo. De fato, ele escapuliu. Com as bênçãos do MEC, né? Em outras palavras, o presidente Bolsonaro deu fuga a ele. Isso é que é grave. O presidente Bolsonaro deu fuga ao Weintraub. Depois de tudo que o Weintraub fez, ele pediu: Bolsonaro, não deixa eu ser preso, não. O Bolsonaro falou: vou dar um jeito. Em vez de eu te demitir hoje, vou demitir quando você já estiver nos Estados Unidos. Foge para lá com o seu passaporte diplomático. E ele se mandou com o passaporte diplomático. A mesma coisa, ô Pimenta, é o que você citou aí, o Vadir, sobre esse advogado. Ou seja, o Bolsonaro estava, via esse advogado, também dando fuga ao Queiroz, escondendo o Queiroz. Então, esse presidente Bolsonaro, vou te contar, é um miliciano daqueles bem chinfrim, né? É um miliciano daqueles bem porqueira mesmo. Como era deputado, né? Outro dia a gente viu uma denúncia. Você foi deputado com ele, né? Deputado federal. E ele era do chamado baixo clero. E depois nós descobrimos que ele era ladrão de gasolina, não é isso? Pegava nota fria de gasolina, imposto, para poder pegar dinheiro na Câmara. Ele continua isso dentro do palácio, um negócio impressionante. Deu fuga a um ministro, como esse Weintraub, depois nós vamos falar dele, dos crimes dele, e ele também ajuda, junto com esse advogado, a esconder o Queiroz. Esse é o presidente Jair Bolsonaro. Se nós não dermos impeachment a esse presidente, vai continuar mandando no palácio a milícia. O Pimenta, Pimenta, você é expert em saber essas ligações. Quando eu cheguei na Câmara Federal, infelizmente o Damuso já não estava lá. Eu, Vadir, sinto sua falta lá, mas eu tive como deputado estadual, eu ia lá de vez em quando, vi a atuação de vocês e tenho muita admiração também pelo seu trabalho. E agora, Pimenta, quando eu cheguei lá, você fazia já essa ligação absoluta entre a milícia e a presidência da República. Agora, isso que você dizia está provado, né? Afinal de contas, 400 mil reais que sai da conta do dinheiro do capitão Adriano, que era um miliciano mor, vai para a conta do Queiroz, e da conta do Queiroz paga a escola da filha do Flávio Bolsonaro, neta, neta do presidente Jair Bolsonaro. Imagina, a ligação da milícia é absoluta. Olha só, gente, nós estamos aqui com o deputado Vadir Damos, que vai voltar logo para lá, viu, Rogério? O Congresso Nacional sente muita falta, o Brasil sente muita falta do Vadir, né? O Vadir foi um deputado que esteve comigo na linha de frente da denúncia do golpe, denunciando Sérgio Moro, Dedê, Deltan Dallagnol, quando ninguém tinha coragem, Rogério. Nós fazíamos essa linha de frente. E batemos muito nesse Bolsonaro. Agora, eu cansei de desafiar a família Bolsonaro. Eu dizia todos os dias: quebra o sigilo do Queiroz. E eu não saio um daqui solto. Tem mais de 100 boletos. Mais de 100 boletos. Paga o dinheiro vivo. Fora os da lei de Michel. Fora os da lei de Michel. Nós vamos falar sobre isso depois. Eu quero falar um pouquinho mais sobre a fuga do homem, Matinho. Olha só, o Bolsonaro demitiu o cara, mas não botou no diário oficial, para ele poder entrar nos Estados Unidos como ministro. E hoje publicou uma edição extraordinária do diário oficial demitindo o cara. Ou seja, o cara deu um golpe nos americanos. Eu não entendi até agora como é que ele chegou lá. Isso eu vou descobrir, vamos descobrir. Se ele usou, esse cara deve ter usado avião da FAB. Porque às 15 horas de quinta, ele estava em Brasília. No mínimo, o avião da FAB levou ele para São Paulo, para o Rio, para algum lugar. De lá, ele foi para os Estados Unidos e entrou com o passaporte diplomático. Enganou os gringos. Hoje, eu escutei um especialista dizendo o seguinte: se ele perdeu o passaporte, ele não é mais para ele, teria que sair e fazer a imigração de novo. Né? E que isso aí é crime de improbidade. O Bolsonaro, desvio de finalidade. O Bolsonaro demitiu ele na quinta-feira, mas enganou todo mundo. Não publicou no diário oficial. Que passagem esse cara foi viajar? Ele foi com passagem paga pelo governo? Ele estava nomeado ainda.
Tchê, a história está muito mal contada, mano. Está muito mal contada. O né? que te parece do que. Uma coisa que enfim. Que eu saiba, não tem prisão decretada quanto ao Weintraub. Né? Tem prisão. Não tem prisão. É, o crime que se sabe que ele cometeu foi crime contra a honra. Né? Aquele chamar os ministros vagabundos e que ia prender. Ele estava em inquérito do gabinete do ódio também. Ele estava em inquérito do gabinete do ódio. Tá. É, então, assim, é uma atrapalhada atrás da outra, né? Só pode ser uma fuga preventiva, né? Porque, porra, se o cara não tem... Aí ele foge. Ele acha que vai ser preso e foge, a não ser que tenha informação lá de dentro, que, de fato, haveria... Ó, vai ser preso. Deixa eu dar uma informação. Não sei se tu vê essa informação, Rogério. O Alexandre de Moraes organizou o inquérito em anexos. Certo? O anexo 31 é o Roberto Jefferson. O anexo 34 é o Alan dos Santos. E os anexos 32 e 33 estão fechados a 7 chaves e não teve nenhuma diligência de busca e apreensão sobre os anexos 32 e 33. Certo? Todos acham, e eu também, que o 32 e 33 é o Carluxo e o Weintraub. E que ia ser pedida a prisão dos dois. O anexo 32 e o anexo 33 vai aparecer logo, certo? Mas até agora, ninguém sabe quem são. Cada meliante desses tem um número. Eles gostam muito do número 01, 02, 03, 04, né? Então tem o 32 e o 33. Agora, veja bem, Rogério. Nós temos que investigar como é que esse cara foi parar lá. Porque não é a questão de estar com prisão ou não. O problema é o seguinte, os caras burlaram, enganaram todo mundo, saíram às pressas, fudido. Como é que esse cara entrou nos Estados Unidos? Se qualquer americano que entrar lá tem que ficar 14 dias de quarentena, eles não aceitam por conta da coronavírus. Ainda mais esse cara que está num ambiente totalmente contaminado. Né? Então, eu vou ter que dizer uma coisa. Quinta-feira o cara estava aqui, gente. O cara anoiteceu e não amanheceu. Essa história está muito mal contada, Rogério. Ele avisou que ia fugir. O Vadir, ele cometeu crimes atrás de crimes. Ele ia ser punido por esse crime. Naquela reunião do dia 22, por exemplo, ele cometeu crime de racismo. Né? Agora diz o irmão dele que vai me processar também, porque eu disse que ele cometeu crime de racismo. Claro que ele cometeu. Ele disse que odeia a palavra povos indígenas. Quem odeia povos indígenas e a palavra povos indígenas, evidentemente comete crime de racismo. Então, é para se ter uma ideia. Naquele dia, ele disse que ia, olhou para trás e falou: eu vou, por mim prendi esses vagabundos do Supremo. E outros. Outros eram nós, viu, Pimenta? Todos, o parlamento, a democracia brasileira. Então, é óbvio que ele estava na lista de quem, de repente, com toda certeza, por crimes contra a democracia, ia ser preso. Então, Weintraub estava, evidentemente, na lista. Isso tudo foi feito para ele fugir. O pior, ele fugiu estando ainda como ministro, utilizando o passaporte de ministro, que já não era para ele utilizar. Ele só foi exonerado depois que estava nos Estados Unidos, ou seja, o presidente Bolsonaro deu a ele a garantia de fuga. É muito grave isso. Nós precisamos ver como é que age em relação a isso. A fúria deles, o Pimenta e Vadir, foi tão grande que quando eu coloquei esta questão, não fui só eu, não, o deputado Contarato, também do Espírito Santo, e o Célio Moura, também entraram com esse pedido de retenção do passaporte, porque estava na cara que ele estava planejando fuga. Quando nós solicitamos isso, a Carla Zambelli, que eu chamo de Carla Zangada, pirou, danou ameaçar todo mundo, mandou um monte de robô para a minha rede social. Eu fiquei essa noite toda preocupado, eu não, minha esposa preocupada, porque recebia
um monte de ameaças de robô e de bolsonarista de que ia nos matar, que ia fazer isso e aquilo, no desespero bolsonarista para cobertar a fuga do Weintraub. Então, realmente, um governo desse é um negócio impensável, né? Agora, ô Pimenta, eu acho que os dias deles também começam a ficar contados, você não acha, não? Acho que esse negócio do impeachment... tem muita gente falando um negócio aí que nós não podemos descartar. Tem gente que acha que esse cara não saiu do Brasil ainda. Certo? Ele tuitou dizendo que estava em Miami. Mas vou insistir com vocês, gente. Está fechada a fronteira dos Estados Unidos para a entrada de brasileiro. Se ele chegar lá, o caminho que ele for, sei lá eu qual é o caminho, mas ele teria que ficar de quarentena lá. Ele teria que ficar de quarentena. Né? Por quê? Porque o Brasil hoje é o epicentro da doença no mundo. Né? Então tem uma história que na minha opinião, não está batendo, gente. Não está batendo. Entendeu? Pimenta, você é jornalista, né? Da linha de jornalista investigativo, né? Porque realmente a gente fica com a pulga atrás da orelha mesmo. Para o Bolsonaro. Outra coisa, gente, como é que esse cara. Ele tinha agenda quinta-feira de tarde no MEC. Certo? Então, eu acho assim, ó. Nós temos que descobrir isso aí. Não sei como é que nós vamos descobrir. Nós vamos descobrir se ele usou o avião da FAB, se ele foi para São Paulo de avião da FAB, para onde que o avião da FAB levou ele. Se essa passagem que ele comprou foi passagem comprada com dinheiro público, né? Então, eu acho que nós temos que ver essa, né? Eu acho que essa história... Coloque a hashtag fora Bolsonaro aí, gente. Coloque a cidade de onde vocês estão. Né? Compartilhe. Nós estamos com 1.649 pessoas ao vivo aqui nesse momento. Nós estamos falando com 1.700 pessoas de todo o Brasil. Dê um like quem ainda não deu like. Me diga a cidade de onde você está. O pessoal está aqui, ó, 1.630. Não para de chegar gente aqui, o mar de gente, mandando recado, né? Querendo saber. Agora, Vadir, veja bem, o advogado esse, o Anjo, um mês antes do Queiroz, coiteiro, ontem me disse, sabe o que é coiteiro, Vadir? Coiteiro. É uma expressão do Nordeste, não sei se usa em Minas Gerais. Não. Coiteiro, quem dá briga é um bandido. Quem esconde o bandido fugitivo. Né? A burguesia não gostava do Lampião. Eu me lembro que eu li um livro que dizia assim, o coiteiro do Lampião. Era quem escondia o Lampião. Então, o coiteiro do cara era um advogado. Aliás, tem uma coisa engraçada, ninguém fala. Ninguém diz assim, o advogado Bolsonaro, o advogado filho. Ninguém fala, a neta do Bolsonaro tinha um colégio paga. Né? Não fala o Bolsonaro, Bolsonaro. Só filho do Lula, amigo do filho do Lula, amigo do sobrinho do filho do Lula, eu Lula. Né? Agora, me pergunta uma coisa. Um mês antes dele virar coiteiro, ele foi lá e botou uma placa na frente da chácara e botou escrito Escritório de Advocacia, comunicou a B. E preparou o cativeiro. Aliás, tem uma informação de que ele tava, que podia ser uma espécie de cárcere privado. Tinha gente vigiando a chácara e a mulher e a filha também estavam... Onde é que está a mulher? Então, que a segurança da mulher da mulher e da filha era garantia para ele não delatar. Onde é que está a mulher do Queiroz? Cadê as filhas do Queiroz? Cadê a mulher do Queiroz? Olha o que aconteceu com o capitão Adriano. 400 pau. Fora a mulher. Gente. Tem caroço nesse angu. Tem mais história, Batinho. Esse cara. Esse tem caroço nesse angu. Escreva o que eu estou dizendo. O problema, Pimenta, a questão. A gente deparou muito com isso quando eu presidi a OAB no Rio. Sobretudo na área penal, advogados que acabavam se envolvendo com as atividades do cliente.
Isso é mais comum do que se pensa. Esse sujeito, esse advogado, de quem eu nunca tinha ouvido falar, ele claramente usava, ao que parece, eu tenho que tomar muito cuidado, porque tem uma questão de código de ética aqui na OAB, que se eu ficar aqui estabelecendo determinado tipo de juízo, daqui a pouco quem vai ser processado disciplinarmente sou eu. Mas, em tese, ao que parece, ele, pelo Deixa noticiário. para mim que eu não sou advogado, então. Deixa para mim que eu não sou advogado. Não, mas pelo noticiário, porque ele não é, ele formalmente não é advogado do Queiroz. O Queiroz não outorgou procuração para ele. Tem sim. Ah, Tem tem? nove procurações. Não Três do sabia. Jair, três do Flávio e três do Carlos. Nove Não. procurações. Queiroz. Não, do Queiroz não. Pois é. Isso que eu estou te dizendo, né? Não tem, ele não é formalmente advogado do Queiroz, Não, ele é coiteiro. né? Sabe-se que ele tem ligações de amizade. Sabia que lá era o cativeiro. Você Sabe-se conhece? que ele tem relação de amizade com os Bolsonaros e é advogado do Flávio, enfim. E o Queiroz, ao que se sabe agora, estava lá um ano na casa dele. E o Moro nunca descobriu. Sérgio Moro nunca descobriu. Aliás, o Queiroz, Nem o Dallagnol. Cadê o Dallagnol? não, se aplicar a tese Lava Jato, o Queiroz pode reivindicar a propriedade do sítio, né? Claro. É Atibaia. Uso É capião. Lula por fato passar finais de Uso semana. capitão. É passar finais de semana lá na casa do amigo, de um amigo mesmo, de um amigo dele mesmo, que era o Jacob Itá, que era o dono do sítio. O Moro e o Dallagnol consideraram o Lula dono do sítio de Atibaia, então o Queiroz já pode reivindicar a propriedade lá, né? Ele ficou um ano direto, morando lá. Uma brincadeira da parte, o advogado vai ter que explicar isso minimamente à OAB, né? Como ele abriga um fugitivo. Alguém com prisão preventiva decretada durante um ano, não é advogado do sujeito, podia até alegar, não, isso aqui é direito de defesa, pô. Mas não, ele não é advogado do cara. E a ligação dele com Queiroz é a ligação dele com Bolsonaro, com a família Bolsonaro. Então, Agora, Vadir, tem uma outra coisa boa. Pessoal, ó, gente, estamos chegando a 2 mil pessoas. O pessoal está adorando aqui. Diz que são os três deputados que eles mais gostam aqui: Rio de Janeiro, Minas Gerais, Rio Grande do Sul. O povo está em peso aqui, 2 mil pessoas ao vivo aqui. A empresa está dizendo o seguinte: É o Aite com sotaque do S, com girafa. o cara está dizendo aqui o seguinte. Que o Bolsonaro, que não sabia do paradeiro do Queiroz, também não sabia. O advogado teve quarta-feira na posse do genro do Silvio Santos. O cara ia toda semana lá, né? Mas o Bolsonaro disse assim: eu não sei cadê o Queiroz, mas eu sei que ele estava nesse sítio, porque ele estava fazendo um tratamento no hospital que fica lá perto, e por conta disso, tudo mentira! Tudo mentira! Né? Tudo mentira! Agora, veja bem. Tchê, pelo amor de Deus, nem o delegado e os policiais podiam saber que estavam indo buscar o Queiroz. A operação, nem o delegado e os policiais sabiam que o alvo era o Queiroz, para não vazar. E mesmo assim ligaram para o Palácio do Planalto. Mesmo assim recebeu uma ligação. Agora o que eu pergunto é o seguinte: cadê a mulher do Queiroz? Agora não é mais cadê o Queiroz? Cadê a mulher do Queiroz? Olha, Cadê? E tu viu quem é que foi encontrar o capitão Adriano? A mulher do Queiroz. As trocas das mensagens, quem fazia relação com os milicianos. E olha só, o ex-marido da mulher do Queiroz também era nomeado gabinete do Flávio. confusão. Mas Pimenta, tem outra pergunta aí, hein? Cadê a filha do Queiroz? Ela andou falando coisas e parece que ela não está muito satisfeita com o que aconteceu com o Queiroz. Natália. Natália, estou preocupado com ela, porque Capitão Adriano acabou e na véspera ele disse que poderia ser queimado de arquivo.
Eu fico preocupado com essa menina, a filha do Queiroz. Não sei se o Queiroz está preocupado com ela, mas é bom que a gente se preocupe, porque ela pode também ser a chave disso. A mulher do Queiroz, ela fazia pagamentos da tal rachadinha, que não é só rachadinha, pessoal. Vou insistir nisso. Era dinheiro da milícia. Ali uma rachadinha era a menor parte. A menor parte. O problema ali é a milícia. O problema é dinheiro da milícia. Da milícia. R$400 mil saía do capitão miliciano. A mulher do Queiroz fugiu com o dinheiro. E aí foram atrás dela. É um horror. É miliciano. Foi, Rogério, foi a filha do Olavo de Carvalho que foi a primeira a ir lá. É uma história. Se fosse fazer um filme, o enredo não era tão elaborado. A filha do Olavo de Carvalho esteve lá em maio, na frente do lugar, e disse: o Queiroz está aqui dentro. Fez um vídeo e ninguém acreditou. A gente fica rindo disso, a gente ri, porque realmente é engraçado a tragédia que acontece. Né? Um filme que Bertolucci, nenhum cineasta, eu acho que nem o... Como é que diz o Weintraub? É o Kafka ou o Kafka? Eu acho que ninguém conseguiria escrever um enredo desse, viu? Nem o Kibbe e nem o escritor. É um negócio impressionante. Esse enredo parece surrealismo, parece realismo fantástico no Brasil. Agora, impressionante como é que isso ocupa o Palácio do Planalto. Nós temos que botar a mão na consciência do que aconteceu atrás, como é que isso chegou. Você perguntou, cadê o Moro? Ele é um dos responsáveis por isso. Você e o Vadir, o tempo inteiro ligaram ele e o Deltan Dallagnol com essa sujeirada que está acontecendo agora. É preciso que a gente não esqueça isso. Eles são responsáveis por essa tragédia que está acontecendo no Brasil, onde esses milicianos dominaram o palácio. Milicianos que fazem do Brasil um inferno. Nós passamos de 1 milhão do ponto de vista estatístico, aliás, do ponto de vista não estatístico, do real, oficial, né, melhor dizendo, das pessoas contaminadas. Mas já deve estar em torno de 2 milhões, é o que dizem os especialistas dos que estão infectados, 50 mil mortes. E não existe uma política pública para combater a pandemia e nem para recuperar a economia. Pimenta, se nós não formos firmes, ainda bem que nós dois, lá na bancada do PT, defendemos o tempo inteiro que era preciso colocar o fora Bolsonaro no centro da política e o impeachment. Eu acho que agora isso está claro, né? Está clareando para o povo brasileiro. Muito bem. Gente, olha só, muita gente, já estão 2.200 pessoas, não para de chegar gente, né? Eu acho o seguinte, a imprensa está dizendo que teve uma casa que eles foram aí no Bento Ribeiro, no Rio de Janeiro, que derrubaram uma parede amarretada. Eles acham que tinha um compartimento falso, né? E pegaram muito documento. Então, eu acho que o celular... Vai aparecer tudo, gente. Vai aparecer tudo, porque o Queiroz, gente, o Queiroz era a ponte com o capitão Adriano. Vai aparecer o negócio da Marielle. Vai aparecer o envolvimento desse capitão Adriano. Né? Vai aparecer a história do vazamento das informações, dos inquéritos. Né? E cá para nós, gente. Cá para nós. Né? Os militares que estão com o Bolsonaro estão lá pelos caras. Agora, tu acha que algum militar vai querer dar um golpe no Brasil para defender o Queiroz? Ah, não, nós queremos resgatar a memória do Queiroz, do falecido capitão Adriano, e dos filhos do presidente Lula, que estão sendo, do presidente Bolsonaro, que estão sendo injustiçados. Né? Porra, gente. Né? Coloque a hashtag aí. Fala tudo, Queiroz. Fala tudo, Queiroz. Né? Do ponto de vista jurídico, nós tivemos também a importante decisão do STF, Fadir. 10-1, 9-1, né? Para legalidade do inquérito das fake news. Né?
Isso aí também dá um para o inquérito, né? Quer dizer, dá mais força para o inquérito. Então, olha só, tem investigação das denúncias do Paulo Marinho, as denúncias do Moro, as denúncias do Queiroz, o caso da Marielle, o gabinete do ódio, a CPI das fake news, a investigação sobre os atos na frente do QG, e todas elas vão na mesma direção. Todas elas vão na direção da família do Bolsonaro. Então, eu acho, coloque a hashtag aí, fala tudo, Queiroz. Fala tudo, Queiroz. Né? Nos diga uma cidade de onde vocês estão acompanhando. Quem ainda não compartilhou, compartilhe. Quem ainda não deu like, pode dar o like. Quem ainda não está inscrito nos nossos canais, se inscreva. Né? O Queiroz corre o risco de vida, Vadir? Esquema de milícia, meu amigo. Mas, Pimenta, antes de entrar nessa questão aí, esse aspecto aí do Queiroz, até agora, quem está se apresentando como elo mais fraco dessa corrente? Flávio Bolsonaro. Em relação a Flávio Bolsonaro, já há, por conta da investigação sobre o Queiroz, já tem um acervo probatório que já possibilita, no mínimo, abrir processo disciplinar contra ele no Senado por quebra de decoro. Eu acho que vocês deviam conversar com os nossos senadores. Porque olha só, rapaz, aliás, os filhos de Bolsonaro são elo fraco do governo dele. Ele trouxe para o centro do governo a família, né? Os três, o Carluxo, o Eduardo e o Flávio, né? Eles são indissociáveis, não é da figura paterna só do Bolsonaro, não, são indissociáveis do governo. Esse Carluxo, ele tem que ser caçado aqui no Rio, que ele não aparece na Câmara dos Vereadores, ele vive em Brasília. Ele vive em Brasília, ele é um agregado do pai aí no governo. Eu acho que agora, Pimenta e Rogério, em nível parlamentar, de estratégia parlamentar, nós devíamos focar no Flávio. O Flávio está fragilizado, já há elementos mais do que suficientes, não é só para o pro processo penal contra ele, não. O processo penal sempre demora mais. É para a cassação dele no Senado Federal. Tem que abrir conselho de ética contra ele. O conselho de ética tem autonomia para pegar todas essas provas, pegar essas provas emprestadas, e abrir processo de cassação por quebra de decoro. O Flávio Bolsonaro é quem está na linha de frente do tiro no peito. É o elo mais fraco hoje da corrente, é o Flávio Bolsonaro. O Queiroz pagava em dinheiro a escola dos filhos, o plano de saúde. Tem mais de 100 boletos. Viu como é que eles fizeram, gente? Olha só, Rogério. Pagava a escola da neta do horário, foi feito o pagamento, e pegam a imagem do caixa eletrônico e aparece o Queiroz fazendo os pagamentos. Então não tem, está que nem um advogado que volta o Queiroz olhar e dizer, mas aquele não sou eu, é um cara parecido comigo. Né? O Queiroz vai dizer que não é ele. Né? A menina é neta do presidente. A gente tem muito mais coisa. Gente, estou falando. Converte com os nossos senadores aí. Abra um processo disciplinar. Quando... Gente, as contas da lei. Já tem os processos disciplinares abertos contra o Flávio Vaz. O Queiroz era o tesoureiro da família. Tudo que a gente sabe são 7 meses. Tu imagina quando abrir 10 anos. Anotem. A lei de Micheque. A lei de Micheque tinha. Porque olha, eu não sei por que cargas d'água. Ele pagou uma parte das contas da lei de com cheque, 40 mil. Foi impresso. Ele botou na conta da lei de com cheque. Agora, não sei se ele se atrapalhou, por que ele botou 40 mil de cheque. Agora, tu imagina a quantidade de boleto da lei de que ele deve ter pago com dinheiro vivo, gente. Ou vocês acham que ele pagava as contas só do Flávio? A filha estava nomeada no gabinete do Bolsonaro, a tal da Natália. Nunca apareceu, do Jair.
Foi exonerada no mesmo dia. Todos os meses, sabe quanto que ela ficava do salário? 1.000. Coincidentemente. Todos os meses só sobrava R$1.000 na conta dela. O resto ia para o Queiroz pagar as contas da Milady. Milady Michel. Coloque a hashtag MM aí, metralhas milicianos. Coloque a hashtag Milady Michel. Milady Michel. Coloque a hashtag metralhas milicianos. Né? Pimenta, estou preocupado. Eu já falei, estou preocupado com a filha do Queiroz. A menina já estava revoltada. Deu entrevista aí, mandou Twitter, dizendo que ama o pai dela, que estão fazendo uma covardia com o pai dela, que não era bem assim. E essa menina anda solta aí pelo Rio de Janeiro, Vadir. Essa turma aí das milícias, para pegar essa moça, não cuida. Eu não sei, Pimenta, se não é o caso da gente pedir para uma proteção para ela, uma averiguação. Porque essa moça pode virar aí queima de arquivo brevemente. Porque eles não brincam, não. Olha o que eu recebi hoje à noite. Não sei se dá para ver aí. Fica claro, né? Não dá para ver. Dá, não? Vai morrer. O que vai morrer? Ah, tá. Eu vou pegar esses caras tudo. Só isso, tudo... isso é a Carla Zangada, né? Que mandou os meninos dela fazer ameaça. Então, eles não brincam em serviço. É preciso a gente estar atento para isso. Esse negócio da gente estar à distância atrapalha um pouco, porque se estivessem funcionando as comissões, era o caso de chamar esse pessoal para depor nas comissões da Câmara. Agora, a gente precisa dar uma apertada também no nosso presidente, no Rodrigo Maia. Né? CPMI das fake news tem que voltar a funcionar logo. Tem que funcionar. Essa é para levar eles agora, né? Funcionar a fake news e também, pelo menos, algumas convocações. Precisa de convocar esse pessoal para ir lá. E nós precisamos apertar um pouco o Rodrigo Maia. Está certo que ele tem lá essa função dele de presidente, a gente respeita. Mas, sinceramente, está na hora de apertar o cerco com o Bolsonaro, porque está ficando claro que são milícias que tomaram conta do Palácio. O parlamento precisa de tomar conta do Brasil. O Bolsonaro, nesse momento, ele vive em função disso, para tirar os caras da linha de tiro. E o Moro, Vadir? O Moro ficou todo esse tempo no Ministério da Justiça e não descobriu onde é que estava. Foi só tirar o Moro que o Dória e o Witzel acharam. Quem achou o Queiroz lá foi o Dória e o Witzel, né? E o Bolsonaro acabou um de bosta, o outro de estrume, os caras foram lá e acharam o Queiroz. E o Dallagnol, Vadir? E o Dallagnol? Olha, Pimenta, Moro, Dallagnol e essa turma lá de Curitiba são um caso à parte. Nós vamos ter que acertar contas com essa turma à parte. Né? Bolsonaro é produto disso. O golpe é produto de Curitiba. A eleição de Bolsonaro é produto de Curitiba. E nós sabemos o que Curitiba fez com o país. Não foi só questão... Eles destruíram a ordem jurídica, eles acabaram com a democracia aqui no país e colocaram um fascista no governo. Moro é um criminoso tanto quanto Bolsonaro é. Dallagnol é um criminoso tanto quanto Bolsonaro é. E nós não podemos nunca nos esquecer deles. Eles têm que ter um tratamento à parte. Nós temos que cuidar de Bolsonaro, nos livrar do governo Bolsonaro. Agora, Moro e Dallagnol e o restante têm que estar no banco dos réus. Eles praticaram crimes de lesa pátria, eles destruíram a economia brasileira, eles desmoralizaram a Petrobras no mercado internacional, causaram milhões de desempregos aqui no Brasil por conta de um suposto combate à corrupção. Onde, na verdade, se o depoimento, se a delação do Tacla Duran, de fato, ela sair, se o Procurador-Geral da República mandar tomar o depoimento dele, eu posso, e o Pimenta sabe disso, então eu e Pimenta podemos assegurar a todos vocês, a todas vocês, de que o castelo de Curitiba vai ruir como o castelo de cartas, né? Porque vai ser demonstrado que na Lava Jato se praticava tráfico de influência e corrupção. Ativo e passivo. Muito bem, gente. Chapa está esquentando.
Rogério, fica ligado, Rogério, hein? Fica ligado. Vai representar, o PT vai representar contra Carlos Zambelli por ameaça e contra esse negócio que estão fazendo para ti, né, Rogério? Vai, eu conversei hoje com o nosso líder, com o Enio, e ele disse que o PT, segunda-feira, entra no Conselho de Ética contra a Carla Zambelli. É, porque o que ela fez é, evidentemente, crime, né? Ela falou, olha, meus robôs, meus bolsomínios estarão aí no seu, na sua rede social daqui a pouco. Passou lá meia hora, uma hora, estava cheio de robô. E alguns deles fazendo ameaça como essas que eu mostrei aqui. Vou matar, vamos ficar a noite inteira com essa molação, prometendo morte, esse tipo de coisa. Então, é claro, né? Essa Carla Zambelli... Ô, Pimenta, eu fui uma vez na reunião da CPI, eu não faço parte da CPI, é a Natália e o Rui Falcão, né? Natália Bonavides e o Rui Falcão e a Luziane Lins. O Zaratini. Oi? E o Zaratini. O Zaratini. Representando do PT lá. Mas eu vou, às vezes, quando eu vou lá na reunião, e o dia que a Joyce Hasselman ia falar na comissão, eu fui lá assistir a Joyce Hasselman. E ela, num determinado momento, falou, e a Zambelli criticou ela, e foi aquela briga, e a Joyce Hasselman falou assim, ô Carla, você é burra, cara. E eu fiquei com aquilo na cabeça. Ela realmente tem uma inteligência menor que os outros, porque não é possível uma pessoa pegar numa época dessa, na rede social, dizer, estou mandando meus robôs te atacar. E os robôs vão lá em seguida atacar. É ela que já está sendo investigada. Então, eu acho que nisso a Joyce tem razão. A menina realmente ela tem um parafuso a menos, no mínimo. Né? Mas as ameaças são sérias, né? Olha, o povo é muito criativo. O povo está dizendo que é o quê? Que a mulher do Queiroz fugiu com o Weintraub. Não, tem outra. Eu vi uma boa. Quem com a Atibaia fere, com a Atibaia será ferido. Os caras estão dizendo que a mulher do Queiroz foi para Miami junto com o Weintraub, com o dinheiro. Levou todo o dinheiro dos caras. Podia levar a Carla Zambelli junto. Que com a... Quem com a Atibaia fere, com a Atibaia será ferido. E os caras, gostei dessa cavalo, tem que fazer o uso capitão lá daquele prédio, aquele lugar que ele estava lá. Aquilo ali cabe o uso capitão, viu? Então, eu acho que... Eu gosto de ver que os Bozo, quando eles querem defender o Bolsonaro, eles falam assim, falem do mais médico, falem dos médicos cubanos. Eles apareceram... Ô, Pimenta, eu tenho aqui... Falando com muita honra. Eu tenho aqui um kit para espantar bolsominion. Quando eles aparecem, eu rodo a terra redonda. Bota a terra redonda, eles fogem. A terra redonda. Peraí, vou te mostrar outra aqui, ó. Meu amigo Vadim, quem é que vai estar no Vadim às 8h30 hoje? Aqui, ó. Hoje eu vou conversar sobre cultura. Cultura em termos de pandemia. Tem uma atividade cultural muito forte aqui no Rio. E está muito prejudicada, né, com essa questão da pandemia, então vou... Olha, como é que eles, olha o cara nos ofendendo aí, olha a ofensa do cara para nós. Exorciza aí, ó. Nós roubamos trilhões, é isso? Que nós roubamos trilhões. Isso é ofensa para nós, cara é imbecil completo. Os bolsomínios andam desaparecidos, eles diminuíram 50% no Twitter. É robô, né, gente? É os robôs. Gente, um abraço para vocês. Estava ótimo aqui o nosso bate-papo. Muita gente, 2.517 pessoas nesse momento aqui ao vivo. E o pessoal, se for pela turma aqui, vou ficar conversando até amanhã. Mas eu tenho mais coisa aqui também. Vocês também estão tudo cheio de coisa. Um abraço, gente. Rogério, um abração aí, Rogério. Ô, Vadir. Te cuida aí com os robôs aí, pô. Tem que voltar para a câmara lá, ó. Nosso texto não está junto. Vamos voltar. Cadê agora, a mulher do Queiroz? Quem sabe da Carla Zambelli, Pimenta aí que deu voz de prisão para ela lá. O Pimenta está me arrumando confusão, Vadir. Quer que eu me inscreva para candidato a prefeito de Belo Horizonte? Quer arrumar confusão para mim? Eu assino embaixo. Já falei para o Rogério. Rogério tem que escrever para ser candidato a prefeito de Belo Horizonte. Essa é a minha posição. Eu assino embaixo.
Eu aqui os três deputados que estão fundando aí a nova corrente, hein? Nós três estamos na linha de frente. Vamos fazer uma live sobre isso. Vamos. Criando um grupo novo no PT para o pessoal que quiser fazer parte do nosso grupo. Nós somos os três parlamentares, mas tem muita gente boa de todo o Brasil. Semana que vem nós vamos fazer uma live sobre o PT para apresentar o nosso grupo, hein, gente? Ah, isso é bom. Vamos nós três apresentar o nosso grupo e convidar o pessoal que quiser fazer parte do nosso trabalho, né? É, vamos achar gente de todo o Brasil aqui para montar uma corrente forte, de esquerda, combativa, corajosa, né? E socialista. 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 E o Rogério é meu candidato a prefeito de Belo Horizonte. Aqui, vamos fazer essa live. Nós vamos conversar sobre isso. Aqui tem a candidatura minha e tem também de uma menina muito boa do PSOL, que é a Áurea Carolina. Preciso conversar com ela. Vem aí no Rio também. Vamos conversar com ela, claro, claro. Um abraço, gente. Apoia. Tchau. Vamos conversar. Tchau. Fora Bolsonaro! Fora Bolsonaro! Leva o Queiroz!